When your day is long and the night is yours alone. When you're sure you've had enough of this life, hang on. Essa ideia surgiu da iniciativa de um grupo de amigos, né, preocupados com a questão social, com o objetivo de dar oportunidade às crianças de praticar uma atividade socioeducativa. A associação foi fundada em novembro de 2015, né? Mas a atividade aqui no bairro Alvorada, na rua Moacir Figueiredo de Souza, está fazendo um ano, exatamente um ano. Hoje nós atendemos aqui na casa em torno de 40 crianças e os resultados que a gente tem visto são muito bons. As crianças, né, têm tido uma receptividade muito boa. Então a gente percebe que as crianças hoje acolheram melhor as ideias, né? A grande parte dela é do Instituto. Nós temos uma parceria muito boa com o Instituto Educacional, o Patronato, né? Day is night alone. É um projeto que demanda muito dinheiro. Precisa de ter uma fonte de recurso. Você paga um professor, a maioria das pessoas são voluntárias. Algumas recebem, né, uma gratificação. Mas nós temos despesas de aluguel, luz, água, o lanche da criança, os custos administrativos da casa. Tem uma série de despesas. E a dificuldade maior é financeira. E aí que nós estamos contando hoje com o pessoal da cidade. As pessoas que contribuem mensalmente dentro da capacidade de cada uma, né? Take comfort in your friends. A busca pelos voluntários foi percebendo a carência das crianças maior, né? Qual a carência do menino de 6 a 12 anos, né? A criança gosta de esporte, pratica futebol salão, pratica um vôlei. E aprender a tocar violão, eu digo em nome do grupo. Ninguém faz um trabalho sozinho, isso é um trabalho coletivo. Buscando os voluntários que vieram com muita boa vontade. É um chamamento que Deus faz através das várias maneiras que Ele tem. Como a gente convida a todos, a comunidade que conhece, mesmo fora de Jequitinhonha, participe conosco através de uma doação. Por exemplo, a pessoa que quer que fosse escolar para as crianças, português, matemática, quem lida com artesanato também, pode vir aqui para casa, né? Dedicar um pouco, às vezes uma hora por semana, o tempo não é tão grande, né? Nessa causa tão justa. É interessante que os pais também saibam que tem vaga para as crianças aqui. Mas todas as crianças que, do bairro, aqui, da região, que queiram, e os pais têm que aparecer para assinar um contrato, de acordo que eles venham, está aberto. Enfim, formar um Brasil melhor, né? Contribuir, repito, contribuir, né? Contribuir para um Brasil melhor. Essas crianças que é o futuro do país. A sociedade é parte desse processo. Se nós esperarmos que os poderes constituídos vão resolver sozinhos, não resolve mais, porque o problema se tornou muito grande. O que é o objetivo disso? Melhorar a qualidade de vida dessas crianças e lançar uma semente, ainda que pequena, né? Nessa questão social tão complexa que gasta o país. Então as crianças aqui hoje, elas praticam jogo de dama, xadrez, têm oportunidade de um reforço escolar, aula de dança, futebol de salão, vôlei, aula de violão. É um chamamento que Jesus nos chamou para isso, né? Estender a mão a essas crianças através desse trabalho, né? Everybody hurts. Veja, não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Bom, esse projeto é um projeto que só tem início, não tem fim. Ele é um projeto contínuo. Eu até brinco com o pessoal da casa, nós vamos passar e o projeto continua. Então a intenção nossa é ter condição de oferecer à criança a oportunidade de ser atendido por um profissional liberal, psicólogo, um médico, um pediatra,
um assistente social, apresentações musicais dessas crianças para frente, apresentações na área da dança, fora da casa. Nós queremos também que essas crianças, no futuro, interajam com a sociedade. É a intenção nossa também, atender a família da criança. Não só na questão material, mas, acima de tudo, nessa questão social, identificar a dificuldade, um acompanhamento social também, a gente tem essa intenção, de profissionais voltados para a área, né? Da parceria, né? Com a Polícia Militar, o Ministério Público, o Exército, Prefeitura Municipal, OAB, maçonaria, os grupos religiosos, para que a gente faça um trabalho mais amplo, né? Mas, acima de tudo, contribuir para que a criança seja um cidadão, auxiliar na formação do cidadão, na valorização pessoal, né? Na autoestima. Esse é o trabalho fundamental das crianças. É, a gente aproveita para agradecer, primeiro, a Deus, né? Essa força maior, Criador do Universo, Deus, e que Deus a oportunidade de estar aqui, né? E tem que dirigir um agradecimento especial a todos, especialmente aqueles que contribuem com a casa. É com essa contribuição que a gente banca essas despesas. Agradecer, acima de tudo, os voluntários, pessoas abnegadas, né? Na área de esporte, de violão, de dança, do xadrez, da dama, do reforço escolar, que vem aqui doar o seu tempo sem receber nada em troca. Essas pessoas também, acima de tudo, é a grande força da associação também. Então eu gostaria, assim, nesse trabalho de divulgação, de levar nossa mensagem até os irmãos, uma mensagem de fé, de esperança, de um Brasil melhor. E, acima de tudo, leva adiante esse trabalho tão nobre, tão agradável, né? Tão justo. Tente outra vez.